se fudeu! Eu! A sardinha se fudeu! O que a gente não faz pra esse Vitória, hein, rapaz? Um dia de chuva desse. É mole. Chegando no Barradão aqui, já tô todo cagado. Já tô todo cagado e é isso mesmo. Expectativa hoje aí. A galera tava falando que ia lotar, que ia dar não sei quantos mil. Pra mim, no máximo, dá 15 mil. Estourando, hein? Chegou aqui, ó. 3h20, a rapaziada ainda. Estacionamento vazio. Eu acredito aí que entre uns 10 mil, tá ligado? Infelizmente, mas... é foda, o torcedor Vitória tá chateado pra caralho. E pra caralho mesmo, a ponto de nem promoção e nem sócio mais um. O cara não querer sair de casa pra ver o Vitória. Com razão, né, velho? Vamos ver aí se hoje Ricardo Davi tem pelo menos uma felicidade na gestão dele, que é se classificar pra segunda fase da Copa do Nordeste. Vamos ver aí, né? E se não classificar, vai ser a terceira eliminação no ano, né? Amanhã Ricardo Davi já vai lá na Globo pedir música no Fantástico, a terceira eliminação seguida no ano. Quer dizer, não tem como não ser seguida, né? Mas beleza. E é isso aí, pivete aí, colando aí com a gente. Vou pegar ali os ingressos da galera do sorteio que eu fiz lá no Instagram. Se você não segue, segue aí, @SCVideosOficial. E agradecer ao Bodog Underline Brasil, que fortaleceu aí nessa Copa do Nordeste, fortaleceu pra gente os ingressos. Sigam lá, se inscreve lá no site bodog.net, concorra a prêmios e tudo mais. E tamo junto, vamos que vamos pra esse jogo aí. Churrascão da rapaziada aí, ó, representando, bateu certo, viu, parceiro? Palpite pra hoje? E aí? 3-1. Porra, confiante, rapaziada aí, ó. Tamo junto. E aí, palpite hoje? 2-0. Oh, até o cachorro tá aí, ó, querendo. Pode faltar de trem. Rapaziada do Vamos Negou aqui. Beleza, turma, beleza? É nóis. Melhor canal aí, ó. 3-0 hoje. De hoje. 3-0. Rapaz, 2-1, Vitória. Tá sempre uma gol, né? Então, vai ser hat-trick direto pra eles. Chave, 2-1. Tamo junto, confiante hoje? Confiante. Demorou, rapaziada aí, ó. 2-0 hoje. É nóis. Parceiro que ganhou sorteio lá na página. Nunca tinha ganho um sorteio. Vamos ver se ele dá sorte, mesma sorte pro Vitória hoje. Se o Vitória tiver com sorte igual a você, parceiro. Valeu, velho. Obrigadão aí, viu? Bora, irmão. Acompanhante aqui, ó. Beleza, vamos passar daqui. O cara nem foi contratado, já tá todo mundo chamando o nome dele. Cheguei ali na porta do Barradão, todo mundo. Capa, capa, capa. Falei pra não criar expectativa do público. A galera tá todo mundo puto. Ninguém vai vir essa porra. Tô dizendo, vocês não acreditam. Mas é isso mesmo. Peguei a blusa do brother aqui. Se o Vitória ganhar com essa blusa hoje, ou com essa blusa, aí, pai, ele vai ter que me dar essa blusa pra eu vir o resto do ano com ela. Viu, João Marcelo? É nóis. Perder esse gol aí, velho, é porque tá foda. Que vai jogar. Caralho! Vai pra cima, Leão! Quero te ver campeão! Somos todos guerreiros! Cantamos o nome teu! Oh!
gol do Vitória lá. Segundo tempo rolando aí, hein? Vamos que vamos. Golzinho de Neto Baiano aí, velho. Na moral mesmo. Da humildade. Nunca pedi nada, velho. Tão entre os quatro, meu, com esse time aí, velho. Vai se fuder. Faz um gol nesse escusão. Ei, Leão, faz um gol nesse escusão. Ei, Leão, faz um gol nesse escusão. Caralho, tá foda pra Neto Baiano, velho. Tá foda, velho. Tá foda. Se ele chega um segundo antes. Em outros tempos, não perdi aí, não, velho. Defesa da porra, meu caralho! Que sapatada! Rapaz, muito o Náutico tá chegando e não meteu três porque é muito ruim, meu. Tá foda, velho, tá foda. Vitória tomou um bombardeio desgraçado aqui, velho. E vamos, vamos, negou! E vamos, vamos, negou! Torcida tá apoiando, velho, só falta um golzinho.
Ô, Pivete, eu tô aliviado, mas dizer que eu vou comemorar, passar, se classificar só empatando, não vou não, Pivete. Você é maluco. Mas é isso mesmo. Claro que eu vou comemorar que a gente passou, obviamente, não vou ficar triste por isso, né? E a sardinha se fudeu. Se fudeu, puta. E é isso mesmo. Ó, Pivete, vamos pra onde agora? Qual é, Pivetão? Tô passando os serviços, mano. Essa é. Sacaninha que acompanha serviços, colocou os brother aí. Disse que chegou na faculdade, a primeira coisa que ele perguntou. Qual foi vocês que aparecem no vídeo lá, né? É, foi incrível. E aí, mano, achou que era do jogo? Achei de fuder, mano. É isso aí. Mas ainda que a sardinha foi eliminada, Pivete. Rapaz, eu nem esperava isso aí, na moral mesmo. Mas se foda, sardinha, essa porra. Eu, a sardinha se fudeu. Eu, a sardinha se fudeu. A sardinha se fudeu, vou comemorar mesmo, puta, se foda. Meu parceiro, a sardinha se fudeu e a gente classificou, é aquilo mesmo. É sim, porra. Eliminado, time de puta. Se fudeu. Vai, viado. Aí, ó, parceiro colando aí. E aí, parceiro, já sabe, né? Comédia do Sampaio Correia, né? Engraçado isso, né? Eu gosto disso. Meu pau no cu do esquadrão. Vou comemorar mesmo, puta, se foda. Boa, parceiro, aqui apresentando, ó. Você é maluco, melhor vlog, pô. Assisto todos, pô. Você é foda, meu irmão. Tamo junto. De poder, velho. De poder, tamo junto, velho. Valeu, cara. Traga, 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 traga. Vai. Molecote. Meteu-lhe dança no bagulho. Negunei. Negunei. Ô, meu parceiro Alvinho. Você é Bahia, mas eu gosto muito de você, você tá ligado? Mas a gente tem um recado pra você aqui, ó. Que desgraça, Bahia! Que desgraça! Como é que não se desgraça, classifica? Desgraça, Bahia! Como é que não se classifica? Sampaio Correia, porra! Caralho! Tamo junto! Causa ou não, de respeito aí, hein? Honesto? Muito bom! Honestíssimo! Pegou um patrocínio. O Johnny, tá na hora. Patrocina nós. Patrocina nós. Todo jogo vindo aqui. Aqui. Como é o nome aqui mesmo? É Colinas de Pituaçu. Pituacires. Patrocina nós. E é isso aí, né, velho? Mais um vlog passando com 7 pontos. A gente passou, não foi? Só empatando, perdeu só pro. Quarto lugar, né? Perdeu pro Botafogo da Paraíba, que eu vou mandar um salve aqui pro cara de uma página aqui que do Botafogo. Aqui, ó, Bela Loucura Oficial. O parceiro mandou aí que acompanhava o trabalho aí. Belo é o apelido do Botafogo, é. Você achou que Belo era quem? Porque eu sou Belo? Não, né, cara? Valeu, rapaziada. Tamo junto. Rapaziada aí, em peso aí. Calzone, paga nós. Paga nós, Calzone. Próximo jogo contra o Fortaleza, né? Do Fla News. Lá fora, vamos ver se a gente se reúne pra assistir em algum lugar aí. Vai empatar, pô, a gente só empata agora. Dois gols lá no Ceará e um no Bahia. A gente só empata, pô, agora vai empatar, passar nos pênaltis. Boa. A gente o cachorro se manifestou ali. A gente vai ser campeão só empatando. E a sardinha se fudeu. Eliminada. Não. Cheguei em casa aqui, né? Eu tava aqui pensando em umas coisas, pensando em mandar umas mensagens aí pra galera, pra sardinha, não sei o quê. E eu lembrei de uma coisa, velho. Eu lembrei que quando a gente empatou com o Bahia em 1-1, né? Aquele, o primeiro jogo que teve da Copa do Nordeste. Aí muitos torcedores do Bahia: é porque o Vitória tá comemorando empate. Não, porque o Vitória tá comemorando empate. É, um empate tá bom pra eles, né? Tão comemorando empate agora. Rapaz, não é que esse um ponto fez diferença, rapaz? Um ponto fez diferença pro Vitória se classificar e pro Bahia ser eliminado. Rapaz, que onda da porra isso, né? Tava lembrando aí, né? Das sardinhas aí, né? Que ficaram. É, tá comemorando empate. Então é isso, né? Se a gente não tivesse empatado, não tinha passado. Se o Bahia tivesse ganho, tinha passado, né? Então é isso, né? A gente vê aí como é o futebol. Vamos pra próxima fase, que vai ser muito difícil, contra o Fortaleza. Fortaleza de Rogério Ceni, que vem muito bem. No Campeonato Cearense, eu não sei, mas fez uma boa Copa do Nordeste. Mas não tenho expectativa nenhuma, pra ser bem sincero pra vocês, não tenho expectativa nenhuma de vitória passar do Fortaleza. Claro que vou torcer, acredito que possa passar, mas sei também que é difícil, não vai ser um jogo fácil. Mas é aquilo, tem que comemorar mesmo que passou, independente de ser uma campanha péssima que o Vitória fez, com 7 pontos.
6 empates e 1 derrota. 7 empates e 1 derrota, no caso. Mas tem que comemorar mesmo. A gente só se fudeu esse ano. A gente se fudeu no Campeonato Baiano. Se fudeu na Copa do Brasil. Aí quando pinta uma alegriazinha, vai vir torcedor do Bahia falando que a gente, comemorando classificação. Tem que comemorar mesmo. Não, a gente não tem que ficar feliz e satisfeito com essa situação. Mas eu vou falar aqui por mim. Não sei se a torcida do Vitória compartilha desse sentimento. Mas assim, tô feliz que o Vitória passou. Tô comemorando, principalmente porque também a Sardinha foi eliminada. Isso aí é do futebol, a gente tem que comemorar mesmo. Mas não tô satisfeito com isso. Ter passado apenas com empate, a gente não ganhou uma. Mas é isso, tem que comemorar, tem que ficar feliz e focar agora na próxima fase. E torcer aí pra gente passar. Demorou, rapaziada? Mandar um salve pra todo mundo e mandar um salve pro Bodog também, que fortaleceu os ingressos aí dessa Copa do Nordeste que a gente fez aí. Foram 3 ou 4 sorteios, sorteando 6 pares de ingressos, 12 ingressos e, porra, isso é show de bola. Fortalecer aí 12 ingressos pra gente. Mandar um salve aqui pra galera de Caicó, no Rio Grande do Norte, que eu sempre esqueço, sempre estão me mandando mensagem lá. Mandar um salve aí pra galera de Caicó. E a galera tá sempre mandando mensagem aí pra mandar um salve e tal, mas eu acabo esquecendo. Mas vou fazer um vídeo especial um dia desse aí qualquer. Só mandando um salve pra galera que acompanha, porque vocês são foda. Galera aí que continua acompanhando, mesmo com o Vitória se fudendo, sendo eliminado e perdendo lá pro Fluminense, a galera continua assistindo. E tamo junto, rapaziada. Um grande abraço. Esse vídeo talvez deve sair na segunda, porque amanhã, domingo, vou ter um trabalho. Inclusive, não vou poder colar na GE por conta desse trabalho. Mas é isso aí. Tamo junto. Uma boa semana a todos aí. Que Deus abençoe você. É nóis.